Leia e anuncie no Biguaçu em Foco, um jornal jovem, arrojado e dinâmico. E agora, comemorando seu 4º ano de circulação, o Biguaçu em Foco promoverá um baile com as mais belas garotas biguaçuenses no sábado, dia 29 de março, no Clube 17 de Maio, em Biguaçu, a partir das 23 horas. Não perca! Biguaçu em Foco, um bom jornal para se ler. Publicidade e assinaturas, fone 048-243-3962 e 982-6890. Biguaçu, Antônio Carlos e governador Celso Ramos já têm o seu jornal. É o Biguaçu em Foco, um jornal dinâmico, arrojado e feito por jovens que fazem da notícia um elo de integração. Leia e anuncie no jornal mais lido de Biguaçu. Biguaçu em Foco, um bom jornal para se ler. Publicidade e assinaturas, fones 048-243-3962 e 982-6890.